sintiendo dolor. Por eso voy de cacería. Está começando mais um programa Enganche, uma parceria com o Futebol Além da Fronteira e o Latinizados. É um podcast, um projeto, né? Um videocast onde a gente discute o futebol das Américas. E eu tenho a honra aqui de receber, hoje no nosso programa, o James Gomes Júnior e o Mário Melo, que vão dar um salve aí para vocês. E aí, James, tudo bem? Fala, Felipe. Só para não deixar passar James, mas tá aqui, falar com o Felipe Salles, prazer estar novamente aqui com ele, também com o Mário Melo também, que falou bastante sobre no bastidor, né? A gente estava falando várias coisas aqui sobre basquete, sobre futebol também, mas um prazer estar aqui e vamos para mais um enganche, essa parceria bacana de Latinizados e Futebol na Fronteira. Maravilha, James, muito obrigado pela correção da pronúncia. E vamos agora com o Mário Melo, meu companheiro aqui de Latinizados, que eu já conheço há bastante tempo. Como que tá aí, Mário? O passarinho me contou que você estava em Belo Horizonte aí, tava bem aí, né? Pois é, não mais no passarinho. O passarinho era o Twitter, né? Agora o Twitter contou para uma galera aí que eu estava em Belo Horizonte, mas o pessoal nas minhas redes aí também viu, tava lá, foi um passeio muito bacana. Boa noite, Felipe. Boa noite, James. Boa noite, galera que nos assiste de noite, de dia, de madrugada, no trabalho, enfim. É um prazer estar aqui com vocês novamente, capítulo 2 de Engante. E aí tem muita coisa bacana para falar, vamos que vamos. Maravilha, pessoal. Então, esse é um programa que ainda está começando, como o Mário falou, estamos na nossa segunda edição, né? E vamos testar aí um formato novo, depois vocês deem aí um feedback nas nossas redes sociais, se vocês estão gostando, se vocês quiserem dar sugestões. Nós vamos começar então agora com o giro da rodada, repercutindo o futebol das Américas nessa última semana. E o campeonato que começou recentemente aí foi a Liga MX, clausura, na verdade, da Liga MX. Então eu vou ler aqui os resultados e depois a gente vai ver algumas imagens, né? Então nós tivemos no dia 12, né, na estreia da rodada, o Querétaro empatou com o Toluca em 2-2. Aí no dia 13 nós tivemos o Atlético de São Luís, que inclusive tem técnico brasileiro, Gustavo Leal, ganhou por 1-0 do Mazatlán, fora de casa. Aí no dia 13 também, o Pachuca também fora de casa ganhou do Cruz Azul, time que está numa crise braba aí. Guadalajara, Chivas, Guadalajara e Santos empataram 1-1. E aí no dia 14 nós tivemos o América também fora de casa, muitos visitantes aprontando aí nessa rodada. E América também de técnico brasileiro, né? O André Jardine ganhando do Tijuana por 2-0. Inclusive o goleiro Malagón jogou muito, a gente vai ver uma defesa dele daqui a pouco. E o Monterrey ganhou também 2-0 em casa do Puebla. Pumas ganhou do Juárez. Depois qualquer coisa o Tafarel me corrige aqui a pronúncia. Ganhou por 1-0. E o Necaxa, né? A pronúncia é essa mesmo. É o Juárez. Juárez, né? Necaxa, time do Seu Madruga, ganhou por 2-1 do Atlas. E aí o Tafarel, que está nos ajudando aqui na parte técnica, eu vou pedir para ele colocar as imagens de um golaço que aconteceu no jogo Atlético de São Luís e Mazatlán. Um belo gol aí de Carretilha. E depois a imagem da defesaça, né, no jogo do América, do goleiro Malagón. Vou deixar à vontade aí para os meus companheiros, se eles quiserem comentar alguma coisa do Campeonato Mexicano, da Liga MX, alguma coisa que chamou atenção. De repente o Mário, que é São Paulino, se ele está com saudade do André Jardine ou do goleiro, né? Do Thiago Volpi, né? Se ele está com saudade dessa galera aí no time dele ou não, né? Olha, cara, eu gosto muito do Jardine. Penso que ele tem
um futuro promissor como treinador. Ele começou, ele agora está no projeto com o América, que é o time mais tradicional do México, tende a se desenvolver bastante por ali. Eu acredito que é uma tendência de treinadores brasileiros que vão ao México não voltarem, né? Eles gostam do futebol mexicano porque eles têm liberdade para praticar seu estilo de jogo lá. Os brasileiros são muito bem recebidos no México, né? E a gente estava falando até em off aqui, futebol mexicano está um pouco parecido com o brasileiro de décadas atrás, né? Muito ofensivo, aquele esquema tático 4-4-2, né? O Jardine me agrada. Não, e aí me chama a atenção essa coisa dos técnicos brasileiros também, muito legal, né? A gente também tem outros técnicos brasileiros aí fazendo sucesso em outros centros alternativos, né? Como o Silvinho, né? Fazendo sucesso ali, né? No Azerbaijão. Na Albânia. Na Albânia, é verdade. Na Albânia. Olha aí as falhas. Estão saindo. E ó, o pessoal fala que o Thiago Motta, que tá lá à frente do Bolonha, é italiano, mas o cara nasceu em São Bernardo do Campo. Tipo, que italiano é esse que nasce em São Bernardo do Campo, né? Então é um técnico brasileiro também que tá fazendo sucesso na Série A da Itália. Isso tem que ser dito também. Algum comentário, James, da Liga MX? O que você tem a nos dizer? Não muito, porque eu estava comentando que eu não acompanho tanto a Liga MX, é mais, eu tenho mais contato com a MLS, mas ainda assim eu comentei com vocês e trago aqui que é a Liga MX, ela me parece às vezes até mais vistosa que a Liga Argentina, em alguns pontos. É claro que aí vai muito mais de gosto, mas falando dessa primeira rodada, teve alguns golaços, um até vai ser colocado aqui. E é um campeonato que tem potencial para muito mais. Você falou dos brasileiros, é um negócio que eu sempre reforço com as pessoas, é de que quando o brasileiro começar a ir mais do que está acontecendo já, algum passo a passo, ter essa transação entre Brasil e México, acho que vai acontecer vai ter um entendimento de que a Liga Mexicana, ela é muito atrativa, não só de jogar por algum momento, dependendo da fase do jogador na carreira, como de morar também. Dependendo de onde você mora, você tem boas opções, como Cancún, que é um lugar que todo mundo gosta de conhecer. Você vai estar lá naquele país que tem esse lugar para dizer. Então, assim, é um lugar escondido no mapa que ainda não foi tão bem explorado. Os técnicos estão parecendo chegar nesse caminho. Faltam jogadores, e aquilo que o Mário falou, dos jogadores que têm essa liberdade, os técnicos têm liberdade, naturalmente isso vai sendo, o futebol brasileiro como um todo vai influenciando no México. E aí, como o Brasil tem um bom talento quanto a isso, de berço, tende também até melhorar o futebol mexicano. Então é uma liga muito boa, sempre bom, recomendo acompanhar, e esse campeonato também tem tudo para evoluir, bater de frente com outras ligas, como a Liga MLS, enfim. Bom, muito bom. Estávamos falando nos bastidores da culinária de Belo Horizonte, né? Um assunto meio aleatório aí. Acho que viver ali no México também, a culinária mexicana também não tá nada mal, né? Tipo, né? É muito, tem vários bacana, pratos típicos, cara, ali, interessantes. De vez em quando, né? Me arrisco fazer alguma coisa aqui, não sai genuinamente mexicano, não tem avocado, né? Mas a gente lança o abacate aqui, faz uma guaca e vamos que vamos. Conforme o Mário já tinha adiantado, enquanto a gente está gravando esse programa, nós estamos gravando no dia 15, à noite. Ainda não tinha acontecido León e Tigres. E também tem um jogo no dia 19, Puebla e Necaxa. Mas o jogo que encerra a rodada é realmente o León e Tigres. E nós vamos ver aqui dois lances assim, de destaque da rodada. Os lances que nós achamos mais bonitos aqui, conversando entre a gente. Aí, para ficar equilibrado, a gente pegou uma defesa e um golaço, né? A defesa é do goleiro Malagón, o goleiro do América, que é um goleiro de um nível extraordinário, é um goleiro nível de seleção mexicana, né? Um goleiro que já está, inclusive, sendo convocado e vem jogando pela seleção mexicana. É um goleiro que não deve nada para o nível dos goleiros aqui do futebol brasileiro, podia até estar jogando por aqui. E nós vamos também ver o golaço
do Léo Bonatini, que é um jogador brasileiro aí também, pouco conhecido aqui no Brasil. Fez um belíssimo gol pelo Atlético de São Luís, do técnico Gustavo Leal. Belíssimo gol, plástico, movimento ali difícil, né? Uma espécie de uma puxeta ali, um movimento bem interessante, assim, que ele foi bem, bem rápido. Então, soltando na tela, Taffarel, é isso aí. No podemos perder tiempo, la vida es corta. En el party la baby se reportan. Es porque quieren perreo, nunca se agota. Flota como está. Después de un shot, la nota es otra. Hace calor, se quita la ropa. Puestas para el jangueo, es su único deseo. Porque cuando un amor se va. Então vamos agora passar para o nosso próximo bloco, a pauta principal aqui do nosso programa, que é a crise no Equador. E nós vamos assistir um vídeo do Maurício Chaves, um companheiro nosso, um amigo nosso do Latinizados, né, um parceiro que já nos deu uma entrevista e tal, uma pessoa que nós gostamos muito, é o Chavelo, né, como a gente chama carinhosamente. E ele é do Equador, né, ele é equatoriano, então ele gentilmente gravou esse vídeo para nós, assim, falando um pouquinho da situação do Equador, a situação do país, né? A situação bem, bem complicada e como isso está repercutindo no futebol, que vai ser o nosso assunto principal de hoje. Então vamos ao Chavelo. Olá, amigos de Latinizados. Les saluda Mauricio Chávez de Cuenca, Equador. Gracias a ustedes por el espacio para poder conversar un poco sobre el tema del fútbol y la situación actual que vive mi país. Pues como bien ustedes saben, esto ha sido un tema que ha repercutido internacionalmente, no ha sido una situación muy común que se ha dado en mi patria, pues por lo cual ciertos sectores se han visto afectados y el fútbol no podría ser la excepción. Ustedes, como conocerán, la Liga Pro es la que maneja el fútbol acá en el Ecuador y el campeonato ecuatoriano recién se iba a iniciar en el mes de febrero, por lo cual los equipos están recién en la pretemporada, los equipos de primera división. Y ahora se están dando las contrataciones, el tema de las concentraciones para la pretemporada, por lo cual recién el campeonato iba a iniciar en febrero. Igual los torneos internacionales, como son Copa Sudamericana y Copa Libertadores, también inician en el mes posterior de febrero y en marzo. Entonces, por lo cual la preparación de los equipos ha estado ahí, obviamente siempre pendientes de cómo se ha podido realizar el tema de su pretemporada y el tema de incorporación de jugadores también. Creo que es importante siempre en esta época, enero, febrero, es para incorporar jugadores, para incorporar cuerpos técnicos también. Algunos equipos han cambiado también de cuerpo técnico, por lo cual esos han sido los movimientos que se han dado. El presidente de la República ha dispuesto, mediante decretos ejecutivos, pues que la fuerza militar pueda salir a las calles para retomar el control de ciertas zonas que han estado en conflicto, un conflicto interno armado, y asimismo también se ha decretado un toque de queda, el cual va desde las 23 horas hasta las 5 de la mañana, por lo cual, como ustedes sabrán, pues, al no haber partidos de fútbol, que vayan, por ejemplo, 7 de la noche, 8 de la noche, no es necesario entonces que la gente pueda acudir a esos escenarios deportivos, con lo cual en ese tema no se ha visto afectado. Si bien, por ejemplo, en el tema de escuelas de fútbol, a través de las redes sociales y a través de algunos eventos deportivos que estaban programados para ciertos días, pues, especialmente para el día martes que pasó, el día miércoles, algunos padres de familia y algunos dirigentes deportivos también por precaución decidieron pues no enviar a los muchachos a clases, por ejemplo, en las escuelas de fútbol, y tampoco ciertos partidos que están programados amistosos también se han suspendido, por lo cual, ¿por qué? Por un tema de precaución, porque la situación del país obviamente lo ameritaba. Esperemos que en los próximos días pues ya las fuerzas militares puedan retomar el control de ciertas zonas, de ciertas cárceles también que estaban en mucho conflicto, y con eso se pueda ya regularizar la situación, inclusive con el tema de trabajos. Hubo muchas disposiciones para que la gente haga teletrabajo también, para que la gente no acuda a ciertas zonas, a ciertos centros comerciales o a ciertas zonas donde se puede agrupar gente, por lo cual entonces la situación que se vivió aquí, esperemos que en las próximas horas ya vaya mejorando y tengamos buenas noticias. ¿Para qué? Para que las fechas en las que están programadas ciertos eventos ya se puedan dar. Ejemplo, la preparación de la selección que va a competir en el Preolímpico en Venezuela, pues en estos días ya seguirá su participación allá para poder restablecer ya si se clasifica la cita olímpica. Entonces, en el tema del fútbol, creo que por suerte ahora, como estamos en una época en la que
tenemos que recién prepararnos para ciertos eventos, pues no se ha visto muy afectado. Esperemos que la situación del país mejore, porque muchas vidas también se han perdido y muchos bienes también han salido perjudicados. Entonces esperemos que en las próximas horas, como les digo, la situación mejore y podamos retomar y seguir así con las actividades diarias y poder también avanzar con el tema del fútbol. Les mando un abrazo y muchas gracias por la confianza y siempre a las órdenes por las cosas que necesiten aquí siempre para hablar de fútbol. Un abrazo de gol. Poxa, muito complicada essa situação do Equador, né? Lógico que a gente aqui é um programa de futebol, né? A gente não vai entrar detalhadamente, de maneira aprofundada, na questão da crise, né? Do Equador, né? Isso aí a gente deixa para os especialistas lá, né? De repente o xadrez verbal, né? O Petit Jornal, né? O pessoal que cobre a política internacional, né? Um Globo News, sei lá. Mas eu vou pedir para o Mário aí, nós temos a honra de ter um professor de geografia aqui, uma pessoa também muito informada, né, sobre a geopolítica e tal. Então, para quem não está acompanhando, Mário, assim, você poderia falar bem resumidamente, né, o que está acontecendo no Equador, para a gente começar a refletir quais depois impactos isso pode levar no futebol. Bom, Felipe, bem resumidamente, né? O Equador vive uma escalada de tensão entre narcotráfico e governo, né? E a gente passou agora por um pleito eleitoral, né? Que sucedeu há alguns poucos dias, onde a gente tinha, por exemplo, lados que defendiam, por exemplo, um cessar-fogo, uma espécie de cessar-fogo entre governo e narcotráfico, e uma posição mais ostensiva do governo. O lado oposto, o lado que venceu as eleições, é a favor de um combate mais incisivo ao narcotráfico, né? Então é uma situação muito delicada, porque ao mesmo tempo que se combate o narcotráfico, vidas são perdidas, né? Existem uma série de ameaças por parte do narcotráfico a famílias, a outros cartéis, né? E acontece uma escalada do narcotráfico no Equador, que hoje já é comparável à Colômbia e México, por exemplo, que também são países da América Latina, já com um problema muito grande em relação ao tráfico de drogas, né? E nesse pleito eleitoral, um dos candidatos, né, acabou sofrendo um atentado e morreu. Eu vou até buscar aqui o nome do candidato para dar a informação correta. Só um momentinho para trazer a informação correta. O Fernando Vidia Vicêncio. Fernando Vidia Vicêncio era o candidato de oposição, ele estava liderando as intenções de voto e sofreu um atentado e morreu dias antes do pleito, né? E a seguir a eleição do Equador, elegeu aqui o Daniel Noboa, que defende uma posição mais, digamos, de ataque ao narcotráfico, de combate militar contra o narcotráfico, né? Bom, aonde que isso chega no futebol e em outras instâncias do Equador, né? É o seguinte, o Equador hoje, ele é um ponto muito quente da América Latina em relação ao futebol. É um ponto de efervescência. Os clubes equatorianos, né, estão em evidência, principalmente Independiente del Valle, que mostra aí uma visão de clube empresa e tem logrado bons resultados, né? Ganhou Copa Sul-Americana, ganha de times brasileiros, tem boas aparições nos torneios sul-americanos, e a própria seleção equatoriana, né, que fez uma grande eliminatória da Copa de 2022, né, chegou a dar um gostinho ali na primeira fase, mas acabou sendo eliminado, na última rodada perdeu a vaga para Senegal, né, mas enfim, e vem de uma boa campanha agora nas eliminatórias já para 2026, né, tem uma campanha, vamos lá, quinto lugar, mas que tem aí apenas uma derrota, né? São três vitórias, dois empates e uma derrota. E, obviamente, é um baque para o país, né? Os jogadores, eles são, antes de tudo, também cidadãos, né? Eles têm o sentimento de pátria correndo nas veias.
desorganiza todo o futebol, como o Tiavello disse, né? O campeonato agora ficou uma incógnita, quando que vai começar, como que vai ser, isso desestrutura também o planejamento dos clubes, né? A movimentação de mercado, a gente sabe que quando acontece um conflito civil num país, vem a desvalorizar a moeda, o Equador, aliás, já nem usa uma moeda própria, já usa o dólar americano mesmo, né? É um lugar onde a galera não está querendo fazer negócios nesse momento, e o futebol, como negócio que é também na parte de negociação, de investimento, né, dá uma esfriada nesse mercado futebolístico da América do Sul que vinha muito bem. Né? Então, é uma pena realmente, obviamente que o futebol é o menos importante nesse momento, mas é uma pena que um país que tem tanto potencial, né, tem tantas riquezas, né, e tem um dos grandes exportadores também da América do Sul, que ele venha a passar por essa situação. Isso, obviamente, vai respingar no futebol e vai comprometer a qualidade de um bom futebol, né, que o Equador vem mostrando através de clubes e seleção nos últimos anos. Pô, realmente é uma situação muito triste, muito complicada. Eu vou passar para o James, que ele conhece bem, acompanha bem o futebol carioca, né? E o Fluminense vai jogar a Recopa com a LDU, né? Que também foi uma grata surpresa aí da última temporada, ganhando a Copa Sul-Americana do Fortaleza, que a gente que acompanha o futebol brasileiro sabe que é um time fortíssimo, né? Um time muito forte. A LDU foi lá, né, e ganhou do Fortaleza, mas é um time que tá numa crise, perdeu aí o seu técnico Luiz Zubeldia, que entrou no radar do São Paulo, não chegou a ser contratado, né, mas pelo jeito entrou no radar aí do São Paulo e talvez de alguns times brasileiros, né, e um dirigente do time, Esteban Paes, que é um cara, parece que era até filho de outro dirigente importante, histórico do clube, e ele saiu, tá uma crise danada, assim, jogadores saindo, Guerreiro, né, saiu, tem a possibilidade também do volante, pegar aqui o nome dele certinho para não errar, tem a possibilidade do volante Oscar Zambrano ser negociado com o futebol europeu, né? Então, James, como que você vê aí esse confronto do Fluminense com a LDU aí aos pedaços, né? A gente pegou até uma matéria aqui da Netflu, né? O último a sair apaga a luz, né? Porque tá todo mundo saindo ali da LDU. O LDU agora, com essa desmantelação do elenco, a torcida do Fluminense tende a agradecer de uma certa forma, porque havia aquele problema, não que não vai ter, obviamente, porque o jogo é jogado em campo, mas o torcedor tinha já aquela preocupação por ser o LDU, a LDU da Libertadores, da Sul-Americana, de 2009, tem um histórico não muito bom dentro desse duelo direto das equipes, e aí, naturalmente, vai ficar aquela preocupação do torcedor. Mas isso vai ser até a final acontecer e até depois da final, dependendo de como vai ser o resultado. Mas claro que a LDU surpreende com essa desmantelação exagerada, né? Não só de jogadores, poderia colocar alguns jogadores, ok, normal, ganhou destaque, mas campeão, né, sul-americana, vai querer jogadores, normal. Assim como o Fluminense já está tendo esse reflexo, mas sair técnico, sair dirigente, tudo assim, de uma atrás da outra, é complicado. Ainda vem a situação do país para piorar mais ainda. Então é realmente preocupante para o espetáculo, mas aquilo que o Mário falou, né, focando em questão de país, de modo geral, é muito mais preocupante a parte do país. Mas, voltando para a parte do futebol, certamente isso interfere e muito, tanto que já está acontecendo, e aqueles que não saíram pela vontade de sair, por ter a oportunidade de sair, por terem uma cobiça maior depois dessa pós-conquista da Sul-Americana, imagina-se que se perdurar da situação crítica do país como um todo, a tendência é de alguns jogadores até forçarem, mas será como aconteceu, vamos lembrar aí, da guerra de Rússia e Ucrânia e Shakhtar Donetsk, tendo alguns jogadores pedindo para sair, brasileiros pedindo para serem repatriados,
porque realmente é uma situação onde você não espera que vai acontecer. E colocando uma situação humana, você também não é obrigado a ficar num clima desse, até porque não é o clube, não é o jogador, não é ninguém. É uma situação onde poderes se colocam na soberba de quererem de fazer algo de uma maneira egoísta, individual, e afeta um todo, que é a vida, né? E aí acaba que acontece tudo isso. Mas certamente influencia demais. A partida até lá tem tempo ainda, a gente espera que melhore o país e o LDU, mas é muito difícil, mesmo que melhore o país, como que a LDU vai fazer para contratar jogadores que vão suprir e vai encaixar, sabe? É toda uma mudança que foi feita, não é só jogador, é aquilo que a gente falou, também tem comissão técnica, isso influencia bastante, porque aquele time que foi campeão da Sul-Americana já não é o mesmo. Então, realmente, isso. O Fluminense perdeu alguns, perdeu, mas mantém, por exemplo, um pilar que é o Diniz. Até o momento que a gente grava, o Diniz permanece como técnico do Fluminense. Então, isso influencia bastante. Eu vou continuar aqui um pouquinho mais no tema do desmanche da LDU para depois a gente avançar para a seleção do Equador, as perspectivas, né? Mas eu vou perguntar para o Mário, né, que enquanto São Paulino, que o Luiz Zubeldia chegou a ser cotado, né, para ser técnico do time dele. O São Paulo acabou fechando com o Thiago Carpini, né, que é um bom nome também. Eu gosto da ideia da aposta do Carpini. Mas perguntar para o Mário se ele se animou com o técnico da LDU, talvez indo para o time dele, como que ele viu, se ele acha que é um técnico que de repente tem espaço no Brasil. Hoje eu vi até uma notícia de que o Muricy ficou um pouco irritado com ele, parece que ele deu uma esnobada no São Paulo, né? Não sei se foi uma postura boa, se de repente queimou o filme dele aqui no futebol brasileiro. Ia perguntar também para o Mário outro nome bem conhecido aqui do futebol brasileiro, que é o Guerreiro, né? Que está com 40 anos, de repente ele foi até oferecido para Fortaleza, que não quis e tal, mas de repente se ainda dá um caldo aí no futebol brasileiro ou latino-americano, o Paulo Guerreiro. Bom, falando sobre os dois assuntos, então, o meu preferido, na verdade, era o Zubeldia. Eu já sabia que não tem peça à altura do Dorival na América do Sul a preço acessível. Peça à altura do Dorival tem, né? Tem, vamos lá, o Galhardo foi para a Arábia Saudita, né? Então, para tirar ele de lá é totalmente inacessível e tal. Mas o Zubeldia meu coração se alegrou quando ouviu a possibilidade de ele ser escolhido como técnico de São Paulo, porque é um cara que tem um projeto vencedor, né? A LDU é uma equipe de possibilidades financeiras menores que a do São Paulo, né? Então, de repente, o que tivesse à disposição dele, ele com um olhar muito crítico sobre jogadores com quem ele já trabalhou e sobre o mercado da América Latina, poderia de repente vir a montar uma equipe legal e aí colocar o São Paulo em condições de concorrer realmente com os grandes da América Latina por um título de com os grandes da América do Sul por um título de Libertadores, né? Mas não rolou. O Carpini, ele tem um estilo diferente, né? Eu até já falei dele nas redes sociais. Eu acho ele ofensivo demais para o futebol praticado hoje em dia. Eu gosto de futebol ofensivo, mas vejo ultimamente uma certa ineficácia em determinadas situações, né? Mas enfim, e sobre o Guerreiro no futebol brasileiro, gosto muito do Guerreiro, cara. É um jogador que eu sempre admirei a sua qualidade técnica, o faro de gol que ele tem, né? Os corintianos aí sabem muito bem disso, né? Dava muito trabalho para São Paulo quando jogava aqui. Apesar da idade, eu acho que ele tem mercado no Brasil, porque o Fortaleza, por exemplo, não vai disputar a Libertadores, que é um torneio já de prateleira mais alta, né? O Guerreiro acabou de ganhar um título de Sul-Americana, né? Dá para ver que ele tem condições de jogar. Pô, na LDU, o cara jogava na altitude, né, meu? 39 anos, o cara jogando em boa forma na altitude, então significa que tem sim muita qualidade. Isso, né? Cogitando a ida dele para o Fortaleza, sem falar de Campeonato Cearense, Copa do Nordeste, né? E até mesmo Campeonato Brasileiro dá muito caldo, sim.
né? Só que é aquele negócio, né? Contrato curto. Porque logo, logo, né, a idade vai pesar, não vai conseguir mais acompanhar, pode ser que se lesione, né? Sabendo do Guerreiro ainda, do seu histórico extracampo, pode ser que tenha alguma outra coisinha que impeça também que ele jogue, né? Uma indisposição e tal. É, enfim, mas tecnicamente não fica devendo nada para os atacantes brasileiros. Ah, com certeza. Até a torcida do Corinthians vê o Yuri Alberto naquela má fase e olha o Guerreiro dando sopa e às vezes até pensa, né? Pô, e se? Mas eu acho que o Corinthians dificilmente vai contratar o Guerreiro porque essa estratégia não tem dado certo no Corinthians de repatriar os ídolos, né? Então deixa o Guerreiro em paz, deixa ele ser feliz em outros clubes, né? Que com certeza ele ainda dá um caldo. Então eu gostaria, rapaziada, de passar, nós falamos um pouco do futebol de clubes, né? No Equador, como que é afetado, né? Essa questão da debandada, né? Que até agora ela não tá, ela tá mais nítida na LDU, mas de repente ela pode se aprofundar, né? Nos próximos dias, de repente podem aparecer outros jogadores querendo sair, né, do Equador pela situação e de repente vir até para o futebol brasileiro, como bem colocou o James, como aconteceu na Ucrânia, vários jogadores vieram, né, voltaram para o futebol brasileiro naquela época, o Michael, o Pedrinho, né, vários jogadores. E passando agora para a seleção do Equador, que é uma seleção que nos últimos anos vem fazendo um trabalho de base muito bom, né? Principalmente através do Independiente Del Valle, que foi citado pelo Mário. E tem colhido os frutos, né? Eu acho que na última eliminatória a gente considerava o Equador ali como a seleção mais forte, né? Depois de Brasil e Argentina ali competindo com o Uruguai, talvez, né? O Uruguai demorou um pouco, né, a pegar o ritmo, né, nas últimas eliminatórias. E o Equador, que fez uma campanha, apesar de não ter passado, né, de fase na última Copa do Mundo, caiu num grupo complicado também, mas na minha opinião fez uma Copa do Mundo muito digna e vinha, né, a gente vinha projetando melhoras aí pro Equador, uma evolução, né, do futebol equatoriano, as categorias de base vinham muito bem, né? Então eu vou perguntar pro James como que, lógico que a gente não tem como saber o futuro, né? Mas como ele vê essa trajetória aqui tão, tão boa, né? Do Equador até aqui, das seleções, tanto das seleções de base como a seleção principal, né? E agora essa situação, né? Como que fica, como que ele enxerga isso no futebol de seleções? O Equador, ele tem realmente uma base muito boa, jogadores que são revelados e às vezes nem são um pouco parecido com o Brasil em alguns aspectos, não são tão aproveitados lá, já vão direto para as canteiras do mundo afora, mas como a gente estava falando, influencia basicamente e até na seleção, infelizmente, porque você tem a questão psicológica também ali, né? Às vezes, por mais que o jogador possa não morar mais ali, jogar num clube europeu, enfim, o psicológico, às vezes, tem familiar ali. Vamos lembrar também do, se não me engano, o nome dele é, talvez o Mário possa me ajudar, um colombiano, que teve os pais sequestrados. Luiz Dias. Luiz Dias. Teve aqui a ajuda aqui do Tafarel. O Luiz Dias, ele teve essa questão de os pais sequestrados, ou seja, ele mora em Liverpool, joga no Liverpool, mora na Inglaterra, mas tem familiares na Colômbia e teve esse episódio trágico que acabou bem de uma certa forma. Então é isso, psicológico pode afetar muito, e numa hora dessas, dependendo da situação, não sabe nem quem que vai jogar, né? Então é complicado, por mais que existam, por ser humano, né? É igual o RH, tem pessoas e pessoas, cada um lida de uma forma em determinados episódios. Então, alguns podem querer, vamos honrar então o nosso país dessa forma, então vamos dar o nosso melhor e vamos jogar. Mas tem gente que às vezes não vai conseguir jogar porque só vai conseguir pensar na família. E isso é completamente compreensível. Então, afeta sim para as competições, tem a Olimpíada aí também, né? Então, e é um momento que o esporte, a gente fala que
pode mudar muitas vidas, pode ajudar os países, não só a questão de qualidade de vida, de mudança de vida, de trabalho também, ter oportunidade de pessoas que jogam futebol, moram em outros países, conhecem outras culturas através do esporte. E no caso também de financeiro, porque você tendo uma base estruturada do esporte, mais patrocínios podem vir, por exemplo, para a seleção do Equador, pessoas podem querer investir mais no futebol do Equador, comprar equipes do Equador, enfim. Então isso influencia bastante no momento que acontece, que a gente está gravando aqui, falando sobre o Equador, dificilmente vai ter uma empresa querendo investir no Equador e num time do Equador, porque está acontecendo isso. Então é certamente triste e influencia até na seleção, mesmo com jogadores, alguns morando fora do país já há mais de ano. Bom, tem a possibilidade, né, do impacto negativo, né? E isso acontecer, eu acho que é muito compreensível, né? É como você falou, James, né? Mesmo que o jogador está jogando na Europa, às vezes a família dele tá lá, muito provavelmente, inclusive, a família dele está lá no Equador sofrendo as consequências, mas, de repente, é possível também acontecer como a Ucrânia, né? Que, no meio da guerra, conseguiu alguns bons resultados também, né? E isso foi muito comemorado, né, pela comunidade do futebol, assim, né? Foi uma coisa vista como um time de guerreiros mesmo ali, né? No meio de uma guerra, o time tendo bons resultados. Então, para a gente encerrar esse assunto das seleções equatorianas, tanto principal como de base, e se acontecer o contrário, Mário, qual é o impacto para a comunidade do futebol? De repente tem o pré-olímpico aí, né, nos próximos dias, né? E se a seleção equatoriana vai super bem e tal, qual que você acha que é o recado e a repercussão para a população equatoriana e para a comunidade do futebol? Olha, Felipe, não seria surpresa se a seleção equatoriana tivesse bons resultados, não. A gente passou pelo Sul-Americano do ano passado, foi o Sub-20? Isso, né? Que houveram bons jogos da seleção equatoriana. É uma base respeitável do continente sul-americano hoje. E é claro que essa situação, ela mexe com a cabeça dos jogadores, né? Como eu disse, são cidadãos, têm o sentimento pela pátria, mas são também esportistas buscando seu lugar ao sol, né? Então, principalmente no esporte de seleções de base, né? A gente tem uma vontade muito grande dos meninos de fazer o nome deles aparecer, jogar num clube grande, ser valorizado, melhorar o valor do passe, né? Então, tenho certeza que se existe uma causa para um possível abatimento, existem outras múltiplas causas para jogar um bom futebol, para dar tudo de si e para ir para cima mesmo e tentar fazer bons jogos, ter boas atuações, né? Eu acho que esse problema do Equador, ele acaba pegando mais nos clubes e dirigentes, né? Porque eles sentem diretamente o impacto econômico disso. Embora os jogadores possam possivelmente ter uma desvalorização de passe, de repente, né? É o clube que gera as receitas, né? Da instituição, né? Que fica responsável pela contratação de pessoal, pelos ligamentos e desligamentos dentro do clube, né? Então, isso torna a situação muito delicada, né? A maior dificuldade deles nesse momento vai ser tentar impedir a fuga e tentar cativar a vinda, né, de jogadores, né? Como é que você faz nesse momento para atrair jogadores de outros mercados e para não permitir que os seus bons jogadores vão embora? Vamos lembrar que nessas últimas temporadas, muitos jogadores equatorianos tiveram seus passes valorizados por causa dos êxitos internacionais das equipes, né? Então, os últimos dois campeões sul-americanos são equatorianos, né? Independiente Del Valle e a LDU, né? Então, a gente teve valorização aí de muitos jogadores equatorianos nas últimas temporadas, e aí fica difícil de segurar, né? A gente vê, por exemplo, jogadores, quando são repatriados, quando eles já fizeram sucesso lá na Europa e vão voltar, eles buscam conforto para eles e para a família. Como fez o Messi agora, indo aos Estados Unidos, ele teve proposta de outros tantos lugares e preferiu os Estados Unidos por causa do padrão de vida que vai levar lá. Hoje é um padrão de vida que o Equador não oferece, né? Então fica realmente muito difícil para a gestão de clube. O jogador, ele com certeza tem a motivação de ainda procurar fazer o seu nome, deixar a sua marca, então tem motivação para ele jogar, né? O que vai ficar difícil nessa parte aí é a gestão financeira do clube. Sim,
O Tafarel lembrou muito bem aqui, né, que tem jogador que acabou indo para o Brighton, né, jogando em alto nível na Premier League, né, tem o Estupiñán, que é um lateral aí incrível, excelente. Para quem está vendo no YouTube aqui, eu estou tendo problemas com a minha câmera, mas já vou resolver aqui. Pronto, já foi. E a gente lamenta muito, né, essa situação no futebol equatoriano. Muito bem dito essa coisa do campeonato local, né? O campeonato ucraniano também sofreu muito com essa fuga de estrangeiros, né, durante a guerra. Então a gente torce para que esse problema seja resolvido rapidamente, né, para que não tenha maiores consequências, principalmente para a população, né? Mas aquele desgastado clichê, né, de que o futebol é o espelho da sociedade, né? Então o futebol acaba espelhando também nesses, né, conflitos, esses problemas sociais, e não tem como isso não se refletir no campo, né? Então a gente é solidário aí pela população do Equador e torce para que a situação se resolva logo, né? E nós vamos passar agora para o nosso próximo quadro, se ninguém tiver algo a acrescentar, nós vamos passar para a coluna da semana, porque temos o site, né, do futebol além da fronteira, que é um site muito bonito. Inclusive, eu sugiro que você que esteja vendo, que você que esteja ouvindo esse programa, visite o site. Só jogar ali futebol além da fronteira.com.br, ou se esquecer, joga no seu buscador preferido. E tá aí a coluna da semana, que foi escrita pelo nosso companheiro aqui de Latinizados também, o Gabriel Ferreira, exaltando os vices dos Diabos Vermelhos, né, do América de Cali, que ele conquistou três vices seguidos e teve mais um quarto vice, que a gente vai falar pro River Plate. É um feito incrível, né, pro futebol colombiano. Quando a gente estava aqui nos bastidores, a gente estava comentando um pouco como às vezes algumas figuras que são importantes acabam ficando rechaçadas pelo vice. A gente lembrava do Rubens Barrichello, né, o piloto fantástico aí brasileiro, né, mas aquela coisa de como não ganha o título, né, fica com a pecha de perdedor. Mas três vices seguidos, né, um time que enfrenta uma final de Libertadores por 3 anos seguidos e ainda enfrenta o poderoso River Plate e perde, mas é um mérito assim incrível, né, do América de Cali. Ali, digamos também, é verdade, nos anos 80 e 90, quando o futebol colombiano estava um pouco mais forte ali, devido a algumas aportes financeiros ali, né, meio Ah, sim, suspeitos, né? né, mas como a gente fala, né, o futebol é o espelho da sociedade. O futebol colombiano nessa época estava fortíssimo, a seleção colombiana também, né? Então fica aí a dica para vocês lerem a coluna do Gabriel, muito legal. E aí também vou perguntar aí pro James e pro Mário se eles querem comentar alguma coisa sobre o América, sobre o futebol colombiano dessa época, sobre a Libertadores dessa época, o que eles quiserem destacar. James, quer começar? No meu caso, é só essa época do América de Cali, que foi 85, se não me engano, a primeira final. Teve em 89 também o Atlético Nacional, né, que na época era time do Pablo Escobar. Então, a década de 80, ela teve, não foi só o América de Cali também, teve alguns times da Colômbia que faziam uma frente legal na nível internacional. Mas América de Cali, certamente, para quem não conhece muito, recomendo ler a coluna, porque bacana ter esse destaque do nível nacional indo para o internacional, porque aquilo que a gente falou também, vinculando com o Equador, né, o esporte ajudar no investimento do país. Quanto mais equipes tiverem esse destaque, como tem a América de Cali na época, e quem espera que possa, que volte a ter isso. Teve até um lampejo ali na década de 90, como o Felipe falou, do quarto vice-campeonato. Quanto mais isso acontecer, mais investimentos você vai ter. Mas o América de Cali teve uma época muito boa e ela se extinguiu por um momento. E naturalmente tende com um bom planejamento e paciência,
conseguir fazer esse retorno, como aconteceu, vamos colocar aí, o Olímpia do Paraguai, que ficou um tempo sem finais de Libertadores em 2013, já tem um tempo, mas em 2013 chegou numa final de novo. Então, são projetos que devem ser feitos a longo prazo. A América de Cali precisa de um novo para isso voltar a acontecer e ajudar a Colômbia a ter não só jogadores revelados para a Europa, como a gente já viu em alguns casos, mas as equipes também brigarem pelos títulos e ter destaque como alguns já tiveram no passado. Já até campeão, né? Já tem alguns campeões. Não, e tá na coluna do Gabriel aqui, o América de Cali que perdeu pro River Plate em 96, o River Plate só tinha Crespo, Sorinho, Ortega e Francescoli, né? Então, um pouco de maldade, né? Enfrentar esse time aí na final. Mas aí, quer acrescentar alguma coisa, Mário? Se quiser também falar dessa cultura de não valorizar o vice, também acho que seria legal, né? Te falar um pouquinho disso. Assim, a gente tem no futebol aí as suas injustiças, né? O caso do América, por exemplo, a gente pode comparar com o caso da Holanda, né? Como pode a Holanda não ter conquistado uma Copa do Mundo, né? Chegou aí em algumas finais e semifinais muito bem e acabou não logrando conquistar a Copa do Mundo. O caso do América, poxa vida, né? Três vices, o time assim, bem montado na década de 80, né? Com planejamento. É claro que vieses de financiamento são meio complicados, né? Mas isso também nos leva para uma outra parte. Eu sou muito fã das histórias do futebol que nos levam para além do futebol, né? E o América de Cali é um dos times da América Latina que mais nos transporta para fora do campo, né? Que nessa época aí, o futebol colombiano, ele teve como grandes expoentes os times das cidades dos grandes cartéis, né? O cartel de Cali, liderado pelo Pátio Herrera, tinha o América de Cali, e o cartel de Medellín, liderado pelo Pablo Escobar, tinha o Atlético Nacional, né? O Nacional de Medellín. E aí você pensa, por exemplo, né, nos cidadãos de Cali, que já tinham já uma grande rivalidade com a cidade de Medellín, bater três vezes na trave e em 89, né? 89 ou 88? O título do Nacional de Medellín. 89, 89, Nacional. né? Em 89, presenciar os grandes rivais, não são rivais regionais, né? Mas presenciar aí uma outra grande cidade, um outro grande centro do futebol colombiano, levantar uma taça de Libertadores inédita para o país, né? Deve ter ficado no veneno, com certeza, né? Sim, e o Tafarel tá lembrando aqui, nos lembrando também do Deportivo Cali na final de 1999, né? Então, acho que foi um dos últimos respiros ali desse futebol colombiano de clubes, né? Um pouco mais forte. A gente espera que volte, porque o futebol colombiano é muito divertido, muito folclórico, né? Então, eu sempre torço muito pro que os times colombianos recuperem a sua força, né? Então, a Foi o gente título tá que o entrando. Palmeiras ganhou numa sapatada, né? Que o Nossa. Sapata mandou para fora aquele fatídico último Exatamente. pênalti. Eu gostaria de reforçar um negócio, porque a gente sabe disso, né? Mas é interessante mesmo reforçar que, cara, na realidade, o futebol sul-americano, o futebol do continente americano, da América como um todo, é muito bom. As canteiras são muito boas. Alguns destoam, ok, igual o Brasil, que tem um negócio aqui que tem trabalho por trás, obviamente, tem estudo, tem scout, mas tem jogadores que nascem com um negócio diferente de qualquer outro no mundo em comparação. Mas a Colômbia é um exemplo, jogadores que são levados para a Europa muito cedo. E aí você coloca a Europa como um pedestal às vezes, mas lembrando que muitos jogadores que estão nesses grandes clubes são daqui. O Brasil é um dos maiores exportadores dos times europeus que disputam as primeiras posições de Liga dos Campeões. Você tem hoje no Real Madrid dois brasileiros destruindo muitas equipes, entre aspas, né, fazendo grandes jogos, são brasileiros. Então, assim, a Colômbia não é diferente. A diferença é que hoje, por exemplo, a Colômbia está, infelizmente, por talvez financeiro, como o Brasil já passou um tempo atrás, tendo que liberar jogadores antes deles se tornarem profissional no clube que eles estavam sendo desenvolvidos. É um caso. Então você vê o que que o Fluminense fez, como é que o Fluminense venceu a Libertadores? Com jogadores da base. Conseguiu segurar por um tempo. O Flamengo custou a conseguir hoje, vamos colocar, não brigar de igual para igual, mas conseguir recusar mais vezes, falar não mais vezes para clubes europeus que querem os jogadores deles.
Quanto mais você conseguir fazer isso, mais jogadores você conseguir manter, contratar e disputar. Então é basicamente isso. O futebol sul-americano da América é muito bom. Às vezes a gente tira um pouco esse mérito, mas é muito bom. Infelizmente o financeiro é que fala muito alto hoje no futebol, porque virou muito um negócio. Mas a Colômbia tem um grande futebol, tem grandes jogadores, lendários. Então, clubes e seleções muito boas. Mas é esse planejamento que ainda fala um pouco alto e eu preciso andar conforme a música hoje, se quiser ter essa igualdade aí. Porque se for levar só no talento, a longo prazo não tem como vencer. O Fluminense foi um exemplo. Falou que a gente tinha mais dinheiro no Manchester City. É um reflexo do futebol americano, o futebol sul-americano com o futebol europeu. Raras as vezes vai ter, por exemplo, um Leicester da vida vencendo um campeonato de ponta. Entendeu? Então é basicamente isso. Ô James, e cabe a gente lembrar também que a seleção colombiana contou ainda neste século com seleções muito empolgantes, né? Vamos lembrar aí que em 2001 a Colômbia ganhou uma Copa América, né? E da Copa de 2014, que a gente não pode esquecer, né, da seleção colombiana meio que revelação assim do campeonato, né? Então, olha só, nas últimas décadas, né? Eu tenho 33 anos e de 33 anos para cá, a Colômbia fez uma boa Copa de 90, né? Inclusive com lá nas eliminatórias da Copa de 94, depois surrando a Argentina por 5-1 em Buenos Aires, né? Chega com aquela grande expectativa em 94 e acaba não se confirmando, né? Em 98 vai para outra Copa, cai num grupo difícil ali da Inglaterra, da Romênia e Tunísia, né? Aí a gente tem ausência em algumas Copas, mas depois retorna. Time de 2001 ganha a Copa América, né? E em 2014 a gente tem a grande campanha da seleção colombiana, inclusive projetando muitos nomes para o cenário internacional. Então não é um futebol mole que a galera pensa assim, né? Antigamente todo mundo dispensava, é Brasil, Argentina e acabou. Não é assim não, né? A Colômbia tem canteiras muito ricas, né? Projeta jogadores de nível mundial com alguma frequência, né? Então é um futebol muito bacana de se acompanhar. Essa falta de coerência às vezes, em querer dizer que a Premier League é o maior campeonato do mundo e é um absurdo, por exemplo, a Arábia querer contratar tanto jogador. A gente pode entrar no mérito de sport washing. A gente pode entrar. Ok. Agora, do contratar, a Premier League faz a mesma coisa, minha gente. A mesma coisa. Porque o que tem jogador estrangeiro na Premier League não está escrito, vamos colocar. Não tá no gibi, igual o pessoal fala. É basicamente isso. Então, o que tem de contratação europeia, não digo nas ligas europeias, e na Premier League, que é considerada a maior do mundo, a principal do mundo, são muitos estrangeiros. E os principais são estrangeiros. O Haaland é inglês. O principal jogador da Inglaterra hoje, ou então nos últimos tempos, nem está na Premier League. Então, assim, se a gente parar para pensar com a nossa própria cabeça, às vezes, porque a gente pode ser influenciado por alguma coisa de alguém que falou, algo assim, sabe? Então, não é bem por aí. A gente tem que parar, pensar um pouquinho, porque realmente existem outros futebols, futebol de modo geral, e tão bons quanto. A diferença é o planejamento, a organização a longo prazo, sabe? Então não é só, não é tão diferente assim não. Então antes de criticar ou querer fazer algum tipo, vamos pensar um pouquinho, ver aqui, vamos ali, porque realmente o futebol da América de modo geral é muito bom e, por exemplo, as críticas que acontecem às vezes da Arábia nem sempre cabem tanto no comentário. Aquilo que eu falei, sport washing, ok, que a gente sabe que pode ser algo prejudicial, mas na comparação de contratação não cabe muito esse argumento. Pô, James, eu concordo 100% contigo, acho que tem dois pesos e duas medidas da galera mesmo, né? Já que o futebol europeu faz muito esse sport washing também tem dinheiro de procedência duvidosa que a gente sabe, né? Mas quando é um país não ocidental, né? Um país árabe, né? Parece que a crítica é mais feroz mesmo, né, do que quando é um país europeu, né, fazendo essa prática. Estou totalmente de acordo. Então a gente vai encerrando, pessoal. Na semana que vem, o nosso programa vai ser totalmente dedicado para o pré-olímpico, que começará na próxima semana, o pré-olímpico da Comebol, né? E acho que vai ser muito legal.
quem vai estar aqui no programa, deixa eu pegar aqui, vai ser o Gabriel, que escreveu essa bela coluna de hoje, o Tafarel, que está aqui nos ajudando com a técnica, e o Lucas Alecrim. Então, só para a gente encerrar e a gente se despedir, eu vou passar para os meus colegas e para a gente já começar a esquentar essa pauta para os nossos amigos do próximo programa, eu vou perguntar para o Mário qual que é a expectativa dele para esse pré-olímpico. O Brasil cheio de jogador estrelado aí, né? De jogador que já joga no, nos principais clubes aí brasileiros, né? Qual que é a sua expectativa para o pré-olímpico, Mário? E pode se despedir da galera já. Cara, eu tenho uma expectativa muito boa, principalmente sobre o futebol brasileiro, falando como torcedor mesmo, né? Eu creio que 2024 é um ano de reconstrução do futebol brasileiro de seleções, desde a base até a principal. Devolver um pouco o prestígio ao torcedor, né? O torcedor gostar de ver a seleção jogar de novo, comemorar um título de novo, nem que seja. De pré-olímpico, né, da Copa América, enfim, o que quer que seja, né, ter um norte, ter para onde olhar e pensar, não, isso daqui tem futuro, sim, né, e dá para a gente montar um projeto vencedor, sim. Agora, como admirador do futebol sul-americano, me encanta também que outras seleções vão chegar em condições de competir bem com o Brasil. A gente viu, por exemplo, no Sub-17 agora, né, uma Argentina fantástica, né, o Diablito Echeverri quebrando tudo. A gente tem seleções de base sul-americanas que historicamente dão trabalho ao Brasil, né? Sempre preparam alguma surpresa aí, sempre tem algum cara aí que desponta e já vira alvo de empresários, de especulação. Então é um torneio assim imprevisível. Eu gosto do futebol de base porque ele é realmente imprevisível, né? No futebol de base são todos meninos, né? Uns talvez já mais conhecidos, outros menos, mas todos ainda tentando mostrar seu valor, né? Então não tem esse favoritismo que a gente traz do futebol da seleção principal para as seleções de base, ele acaba não existindo, né? Não tem como você falar que o Brasil, por ser pentacampeão do mundo com a seleção principal, ele é favorito no pré-olímpico. Quer dizer que a gente tem uma escola boa de atletas de base, sim, né? Mas não quer dizer que as outras equipes não tenham. Tanto é que a gente vê no futebol mundial equipes africanas ganhando mundiais e Olimpíadas, né? Então é um futebol encantador porque ele traz surpresas, mesmo que às vezes elas sejam dolorosas para a gente que está torcendo pela nossa seleção. Mas ele tem surpresas muito agradáveis, sim. Bom, então para a gente encerrar com o James, a gente teve até uma discussão no grupo do WhatsApp aqui, fica essa questão de que a seleção brasileira principal não tem muito jogador dos clubes brasileiros, às vezes o torcedor fica um pouco viúva, né, de ter os seus jogadores, mas a Olímpica tem, né, James? Então me fala um pouquinho aí da sua expectativa para esse pré-olímpico, se você está animado de ver esses jogadores, esses moleques que estão jogando nos nossos clubes aqui, né, no Brasileirão, e a gente vai ver eles agora com a camisa da seleção. E também, se quiser falar um pouco das outras seleções também, fica à vontade. O Mário falou bem das outras seleções, acho que fica só complementar essa mão da seleção brasileira, porque é aquilo, vai ter a dificuldade e a tradição também de ter algumas pedreiras para o Brasil no pré-olímpico, mas eu estou muito empolgado. Na verdade, a expectativa é melhor de todas, melhor impossível. Muito empolgado mesmo com essa nova fase da seleção brasileira de base. Vem muito forte, parece que é como eu como estou colocando como torcedor aqui, é como se eu estivesse vendo a seleção de 2006 na base, e só tem craque. Você fala, caraca, jogadores bons que vêm, igual o Kennedy vencendo o Libertadores, sendo importante, marcando gol na final, o Endrick sendo muito importante para o Palmeiras, não é de hoje, e consolidou, reforçou esse potencial que ele tem de decidir jogos com tão pouca idade. Então é muito legal de ver isso, e essa dupla, vamos ver como é que vai ser o entrosamento. Estou empolgado para ver eles juntos. Achei muito legal essa convocação dos dois. Então a expectativa é a melhor de todos, mesmo que, enfim, não seja 100%, que não seja goleado, algo assim. Estou empolgado para acompanhar, porque jogo é jogado em campo. Não dá para você falar que vai ser goleado, vai ser massacre, não é assim. Mas é muito empolgado e feliz por isso. E o Mário meio que falou também,
não só da base, mas também do profissional. Torço muito para o Dorival também fazer um bom trabalho. A gente está falando do pré-olímpico, mas torço para que comece com uma vitória, para dar um tempo aí trabalhar, porque tem potencial gigantesco para fazer um bom trabalho. Reforçou-se nos últimos 2 anos com dois clubes diferentes. Então, e chegar na seleção com essa garotada, passar pela mão do Dorival, que é um ótimo gestor de grupo, tem muita coisa para acontecer de bom a longo prazo, se deixar o trabalho prosperar, deixar o trabalho amadurecer. Mas para o pré-olímpico, a expectativa é maravilhosa, porque realmente muitos jogadores bons, alguns já na Europa, alguns com experiência, com potencial para serem principais na Europa também. Então é realmente, para ser bem sincero, mais empolgado com esse ciclo olímpico que vai agora para Paris do que o próprio 2020, que ia tentar o bicampeonato, também vinha forte, toda aquela história. Mais empolgado, porque realmente, em especial por essa dupla, Endrick e John Kennedy, que podem ser como um Rodrigo e Vinícius Júnior hoje, lá no futuro, e jogarem juntos, né? Jogar um quarteto aí. E até falando hoje de 2006 na base, parece um 2006 lá, né? No profissional. E a gente espera, claro, que termine uma situação melhor que em 2006, que a gente imaginava que podia acontecer. Bom, muito obrigado a todos os ouvintes, a todos os telespectadores, internautas, aí pessoas que acompanharam o nosso programa Engante até aqui. Eu vou pedir para vocês seguirem nas redes sociais, né, a página do Latinizados, do Futebol Além da Fronteira, visitar o site do Futebol Além da Fronteira, olhar ali as colunas, as notícias, e a gente fica muito grato. Semana que vem teremos mais um programa totalmente dedicado ao pré-olímpico e até mais, até a próxima. Sintiendo dolor, por eso voy de cacerías.